Graça e paz, povo de Deus. Cheguei de novo aí. Olha só. Esse vídeo é bem pequenininho, fala sobre uma propaganda que o Itaú colocou em 2018. No finalzinho desse vídeo tem uma data muito muito suspeita, né? Tá 2023. Então eu passei assim passo a passo, eu não vou comentar não, e você vai gostar. Eu quero que você assista esse vídeo e já vai estar terminando, eu não vou estar no finalzinho do vídeo não. Inscreva no canal. Deixe seu comentário aí, o que você acha dessa data suspeita de 2023 que tá no finalzinho do vídeo. Presta bem atenção. Ó, Feliz Natal para vocês aí. E se você estiver fazendo aí assando um peru, que você manda para mim aqui em casa aqui, viu? Depois eu vou dar um endereço para você mandar para mim aí, que eu tô precisando comer um negócio gostoso desse aí. Tá bom? Fica na paz, um grande abraço. Até mais. Até o próximo vídeo. Assista o vídeo. Desde o início dos tempos, eu vejo o quanto vocês têm medo do futuro. O futuro é incerto. Assusta. Eu nunca falei nada, mas agora eu vim pessoalmente contar a verdade. Eu devia ter mais medo de vocês do que vocês de mim. Porque eu não posso escolher nada. Criar nada. Viver nada. Eu só posso olhar para o que vocês fazem aí no presente e torcer para que vocês façam as escolhas certas. Então, amem agora. Respeitem quem é diferente de vocês agora. Porque só assim a paz pode existir no futuro. Lutem para ser mais felizes agora. Porque só assim a felicidade vai existir no futuro. Vocês não estão nas minhas mãos. Sou eu que estou nas mãos de vocês. Feliz 2018.